gosto muito da música brasileira, assim como eu gosto da música latino-americana, assim como eu gosto da música americana, assim como eu gosto da música do mundo todo. Eu penso que a música fronteiras é uma coisa assim para políticos e militares. Música é uma coisa que não tem que ter muita fronteira, não. Marquinho Mendonça, o que ele empunhar será sempre em alto e bom som. Um violão da família, quando eu tinha lá uns 12 anos, assim, a família se juntou e me deu um violão e comecei a tocar violão um pouco, aprendendo um pouco sozinho, né? E agora eu comecei a estudar um pouco mais e fazer aula mesmo com a guitarra, um pouco, lá pelos 15 anos que eu peguei a guitarra e comecei a estudá-la. E aí o violão, e fui estudando guitarra, fascinado pela guitarra, gostava muito do Santana, do Jeff Beck, do Jimi Hendrix,
dos roqueiros, né, de seguida do Jimmy Page, gostava muito, gosto muito ainda, né, de todos esses do Pepeu, do Armandinho, de todos esses mestres, né, da música. E aí, depois que eu fui sacar o violão, conhecendo, quando eu tive contato com a música do Ulisses Rocha, do Paulo Belinati, principalmente desses grandes violinistas paulistanos, assim, que na época tocavam muito, tinha um movimento de música instrumental forte, e aí a hora que eu vi esses caras tocando as composições deles, aí eu fiquei encantado, né? Depois, mais tarde, é que eu fui conhecer mais de perto a obra do Baden, e aí todos os outros, o Marco Pereira e o Rafael Rabelo, e todos os... uma quantidade muito grande de mestres do instrumento. Thank you.
Olha, essa é uma formação farta e econômica, né? Porque é uma mini orquestra, né? Você tem sopros diversos, flautas, saxofone, baixo, sanfona, teclado. Os músicos todos dessa banda são multi-instrumentistas. Então, a gente tem a possibilidade de, no show, mudar de gêneros e mudar de instrumentos e mudar a dinâmica do espetáculo com facilidade, né? Então, uma hora eu estou tocando cavaquinho com flauta e sanfona, outra hora já é uma guitarra com bateria e um teclado e uma zabumba. Então, a gente traz bastante instrumento e procura trocar para atender as necessidades dessas composições que foram registradas, foram gravadas dessa forma.
Vitor Lopes é multi-instrumentista, mas entre cavaquinhos e violões, ele optou pela gaita. Esse gaitista de última geração já tocou com os melhores músicos do Brasil. Mas existe aquele que passa rapidamente da categoria de amigo para de ídolo. O Marquinho, ele é um cara contaminado pelo mundo. Ele é um cara que gosta de tudo. Ele gosta de jazz, gosta de Beatles, gosta de Bumba Meu Boi, gosta de choro, né? Ele tá contaminado por tudo isso, ele gosta disso tudo, né? Então, essas referências nascem nele de maneira muito espontânea. E eu acho que é daí que vem essa necessidade, né, de tocar vários instrumentos. Porque você não tem como tocar o rock mesmo sem ser na guitarra. Mas tem que tocar um pouco de guitarra. Ele toca muito bem guitarra, né? Você não tem como tocar o choro sem tocar um pouco de cavaquinho, de bandolim. Ele toca muito bem, tanto cavaquinho como bandolim, né? Toca muito bem o violão. Então o Marquinho, ele tem essa necessidade, ele gosta, em primeiro lugar, né? Ele tem um gosto muito eclético, ele gosta muito dessas coisas, né? E conhece a fundo cada um desses estilos que ele trabalha, né? O jazz ele conhece muito bem, o choro ele conhece muito bem, né? A música regional, a música folclórica brasileira, ele conhece muito bem, né? E por conta desse conhecimento profundo, desse amor profundo que ele tem por todos esses estilos, né? Ele consegue se expressar muito bem em todas essas linguagens. E eu acho super, super legal, porque o Marquinho realmente tem essa coisa de... Ele é um multi-instrumentista de verdade, né? Não é que ele arranha o cavaquinho e toca guitarra bem. Não, ele toca tudo muito bem. Thank you.
Penso a guitarra acústica e a maciça como se fosse um saxofone soprano e um tenor. Então a maciça eu consigo timbrar ela mais com os agudos característicos do soprano. Já a acústica a gente consegue mais grave, mais corpo, né? Chega mais próximo do que seria um saxofone tenor.
Uma vez a gente estava fazendo uma temporada no Sesc Pinheiros de um espetáculo musical infantil, né? E nós éramos, né, dois dos músicos envolvidos. Cada um tinha que fazer uma música para uma determinada cena da peça, né? E todo mundo tocava o tempo inteiro, né? Muita música. E o Marquinho, no camarim, ficava fazendo uma brincadeira, uma batucada com o corpo, né? Como se fosse uma dessas coisas que os barbatuques fazem, né? E aí aquilo chamou a atenção de todo mundo. Ficou todo mundo, pô, mas o que, que é isso, hein, Marquinho? Ele, ah, pô, isso aqui é assim, você bate no pé e... Você bate no chão, faz um rulo, né? Só que ele faz disso e começa a fazer mil brincadeiras, né? Faz tambor de crioula, faz batida de boi, faz batida de... do que ele quiser, né, na verdade. Então... foi muito legal, porque você vê que essa busca de estilos, né? Essa é uma coisa muito inata a ele mesmo. Ele adora simplesmente fazer isso o tempo inteiro. O tempo inteiro ele fica procurando alguma maneira, né, de expressar os diferentes estilos, de expressar essas, né, todos os gostos musicais variados que ele tem, né? E isso também revela um outro traço dele, que é uma coisa muito... é um traço de grande generosidade. Né, o Marquinho é um cara que, se você pergunta assim, pô, Marquinho, como é que... pô, gostei disso aqui, ó, como é que você pensou essa música? Ele senta e conta, explica tudo. Ah, isso aqui é assim, assim, assado. Ah, isso aqui é minha ideia, foi uma paisagem que eu vi. Ah, isso aqui, esse acorde, essa progressão, olha que bonita, essa progressão, olha que bonita. Né? É mó barato. Ele não tem essa coisa de esconder o ouro, né? Muito pelo contrário, ele gosta mesmo é de abrir tudo, dividir tudo, né? Talvez seja por isso que os discos dele têm tantas participações, né? E o show dele, como vocês viram, né, é quase uma big band, né? Tem bateria, percussão, baixo, né, teclado, acordeon, sopros, né, e muitos multi-instrumentistas também, né, tocando junto com ele, né? Porque ele gosta disso tudo mesmo, gosta de ter muitos sons, né? Muita gente, muitos estilos. Isso aí, esse é o meu amigo.
instrumento que eu mais toco, apesar de quase não estar tocando no show, mas é um instrumento que a gente leva para qualquer lugar. Eu também aprendi a tocar violão sozinho, de me acompanhar e trabalhar com isso, e fazer shows, e fazer eventos, e trabalhar com violão solo, de arranjar as composições do Jobim, do Pixinguinha, do Chico, as canções. Eu tenho um trabalho eu gosto muito de escutar as canções brasileiras que são cantadas e passar pro violão, para tocar elas de forma instrumental no violão. Então eu gosto muito de fazer isso. O violão é um instrumento, talvez o instrumento mais popular do mundo, né? Até digo que ele é meu psicólogo, meu terapeuta. O violão, quando você quer fazer um lamento, né? Quando você quer assim, fazer um desabafo, ou quando você quer botar a rapaziada para cantar, fazer uma folia, ele é um companheiro para todos os momentos. Thank you.
Uma cidade muito eclética, né? Então aqui a gente escuta de tudo e eu acho que nos anos 70, ainda nos anos 80, a rádio ainda tinha uma qualidade que tocava muita música boa, muita música brasileira. Os discos de MPB daquela época, do Elis, do Gil, de todo mundo, eram do Chico, eram muito bons e isso fazia com que todo mundo se apaixonasse por música, né? Então, e música de todo tipo, a música, a MPB, o choro, a música cubana, a música africana, o rock. Hoje eu estou começando a tentar aprender um pouco de música indiana e a música clássica. E a música, quando ela é boa, independente do estilo, ela conforta a gente, alegra.
Eu gosto muito do repertório de choro, do Pixinguinha, do Jacó do Bandolim. E eu queria tocar esse repertório. E são músicas difíceis de tocar na guitarra ou no violão. Então, quando eu descobri o bandolim e o cavaquinho e percebi que essas músicas eram mais propícias para esse tipo de instrumento, eu abracei eles e comecei a aprender o repertório dos mestres, do Valdir Azevedo, do Jacó, Pixinguinha, Enéas Cesaré. Eu já tocava bastante guitarra, me dedicava mais à guitarra e ao violão. Aí comecei a pegar o bandolim, não largo nunca mais.